E o outro aí tá fudido, velho. O cara tá Você tá comendo mesmo? Sem Tá, brincadeira. pô. Não é possível o cara tá brincando não, velho. Tá ali, tio, tô ouvindo aí, peraí. Não precisa ter dormido tão fácil assim, mano. Tio, velho. Eita, mesmo. Caramba, a cabeça tá doendo, velho. Caramba, o cara tá Eu tô tirando mal, o som. É o que, rapaz? Ei, pô, mas já aconteceu comigo, porra. Uma vez eu dormi na cal, vergonha da miséria. O cara tá roncando muito. Tá pior que os trovão na cara da Hannah aí, porra, sem brincar. E Já meu... tenho tudo caindo aqui. Deixa eu ver se deixa. É o quê? Não tô vendo porra nenhuma, tá roncando pra caralho quando tem bicho da cal, porra. Deu uma miséria, meu. Oxe. O cara tá dormindo lá. Eu vou abaixar aqui, velho, que eu tô escutando. Meu irmão, tu é doido, velho. É, meu jovem. Meu caro jogador de LOL. O cara tá lá roncando na cama, velho. O cara é miséria, pô. Cara, que hora é, velho, que eu não tô conseguindo ver aqui, tá miséria também. Oi? 2 e pouco. 2 10 por aí, 10 por aí. Ah, thank you. Aí tá machucando. E como é que Eita, você peguei. jogar LOL tanto tempo quando tu e os outros aí, velho? Tu, a Hannah, o Bruno, o cara joga LOL desde 5 horas da tarde. É uma partida atrás da outra. Ah, não, velho. Sei, Ah, não, velho. Vai estar muito desconfiado, deve ter parado. Foi o que, pô?